All units, yeah. Suspect blasting. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause... Fala aí galerinha, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA 5 Polícia. Bom, vamos lá, mais uma patrulha aí com a PM de Santa Catarina. Hoje tamo com o Taticão, pessoal. Tamo com o Tático aí, com o PPT. De Blazão aqui no interior, né, velho? Blazão raiz, velho. Top demais, hein? Dessa vez nosso highlight tá funcionando, hein, pessoal. Bom, vamos nessa, pessoal. Vamos sem sirene mesmo, é aqui do lado, velho. Já vamos começar daquele jeito, né, mano? Acabamos de receber um chamado aí que tem vários indivíduos trocando tiro por aqui. Parece que os indivíduos estão planejando um assalto à banca aqui na região, né, velho? Banco Flica. Fica bem próximo aqui. Também é próximo do presídio, né, velho? Vamos acabar com a festa aí, pessoal. Ó, já tem outro tático ali na área. On me. E parece que os indivíduos vazaram, hein, velho. Os policiais têm ido para outro lugar. Bom, vamos fazer uma ronda aqui. Parece que os indivíduos estavam reunidos aqui, pessoal, segundo informações. Eu já tô em outro lugar, velho. Eu acho que eles já foram tentar fazer um assalto ao banco, velho. Estão a quase 2 km, vamos encostar lá, velho. Deixar outra viatura do tático fazendo buscas ali na região, né, velho. Os caras estão fugindo de um veículo, velho. XLS. Não sei que veículo é esse não, velho. Tô indo pra Los Santos, velho. Vamos atrás, pessoal. Vamos atrás, velho. Muita gente pediu trazer o Tato aqui no GTA V. Eu só não tava com a oportunidade de gravar, né, velho. Blazão. Bom, estamos chegando aí, pessoal. Vamos na cautela aí. A gente não sabe quantos indivíduos tem, né, velho? Falando nisso, confira aí também a playlist do GTA 4 Polícia, hein, pessoal. PM Santa Catarina, que eu já trouxe o Taticão lá também, velho. Com várias viaturas da hora. Bom, tamo próximo aí já do QTH. Putz, os caras estão na cidade, velho. Bom, quando a gente finalizar essa ocorrência, a gente volta pro interior, velho. Quero aproveitar o blazão aí pra gente patrulhar o interior, velho.
Beleza, velho. Já estamos chegando aí ao último local aí que os indivíduos estavam. Vamos com cautela aí. Ei, beleza. Faltou freio, velho. Pior que eu nem sei que carro é esse, mano. XLS. Os indivíduos estão se deslocando, velho. Esse trânsito de Los Santos, velho. Então pra cá, os indivíduos estão rodando a área aqui, velho. Bom, se a gente não achar, tá pra lá, velho. Se não achar, eu vou dar QTA, velho. Bora, os indivíduos estão pra cá. XLS, velho. Deve ser um carro esportivo, velho. Estamos seguindo o rastreador do veículo, pessoal. Nossa, velho. Tá difícil de achar esses caras, hein, mano. Os malucos tão dando volta aí no quarteirão, velho. Opa, tão por aqui, hein. Será que é aquele veículo aí, velho? Será que é aquele veículo mesmo, mano? XLS. Bom, eu vou dar QTA na ocorrência, véio, pra gente não ficar perdendo muito tempo. Eu acho que é esse veículo verde aqui, mano. Deixa eu ver se atualiza aí. É esse mesmo, ó. O veículo é esse, achamos, velho. Vamos abordar. Finalmente, velho. Com cautela aí, pessoal. Pedir um apoio. We have a 1099 in Rockford Hill. Respond code 3. O veículo é esse mesmo, velho. Costa aí, velho. Vai. Parece que tem dois indivíduos. Demorou, mas achamos, velho. Bom, vamos lá, pessoal. Vamos abordar aí com cautela, velho. Desce do veículo, cara. Vai. Desce. Desce do veículo, velho. Vai. Show me your hands. Vira de costa aí, vai. Levanta a mão. Eita, que bug, mano. Vira de costa aí, cara, vai. Aí, ó, tá armado, velho. Vai, filho, vai pro chão, vai. Deita no chão, perdeu, hein. Deita no chão. Team Green. Boa. Demorou, mas a gente achou um indivíduo aí, pessoal. Os caras se espalharam, velho.
A informação que chegou era que eram vários indivíduos, né? Deixa eu ver. Tá, tem um DP próximo aqui, beleza. Muito bom, velho. Logramos isso aí. Capturamos o indivíduo, né, velho? Eu já ia dar QTA na ocorrência, velho. A gente não achava o indivíduo, mano. Bom, eu acho que uma parte da quadrilha se omisiou naquele mato, velho, do começo. Por isso que os policiais da outra viatura do Tato ficaram lá procurando, né, velho? Do outro lado da pista. Enfim, né, pessoal? Pelo menos um tá na mão aí. Vamos de volta. Reforçar o patrulhamento aqui na região. Aproveitar nossa blaze e patrulhar essas estradas de terra aqui. Taticão, viatura bonita, velho. Marronzinho. Mandado de prisão, onde é isso, velho? Mirror Park. Tá, velho, tamo perto aí. Vamos cumprir esse mandado de prisão aí. Ih, velho. Tá, bora lá, pessoal. Putz, parece que bugou a ocorrência, mano. Citizens report a civilian requiring assistance in Grande Sonora Desert. Tá, deu uma bugada na ocorrência aí, velho. Era um mandado de prisão aí pra gente cumprir. I need backup! Não tem problema não. Vamos reforçar o patrulhamento aqui nessa região. Taticão na área. Citizens report in not Gordo. No further units required. Tem um pessoal ali, velho. Vamos dar uma olhada. We have a 211. Bom, agora sim, pessoal, chegou uma ocorrência pra nós aí. Uma ocorrência de um sequestro em andamento, velho. Olha, vamos dar de cara com os indivíduos, mano. Olha o veículo ali, ó. Fazer uma barreira aqui. Por isso que é bom patrulhar essas áreas aqui de estrada de terra, né, velho? O indivíduo vai passar aqui, mano. Vai, mano, deita no chão. Ele tá armado, né, velho? O cara tá com uma pistola mesmo, velho. A vítima aqui é uma mulher, ó. Beleza, e aí, senhora? Tá ferida? Tá precisando de um apoio aí? Every time. Só está uma viatura aqui. Attention all units. We have an officer requiring assistance in Great Chaparral. Units respond code 3. Viatura já tá chegando aí. Vamos dar continuidade ao nosso patrulhamento, pessoal. Perder muito tempo aqui não, né, velho?
Eita, velho. A viatura vem daquele jeito, né, velho? We have in Great Chaparral. Units respond code 2. Ai, ai. Ah, chegou ali a viatura, beleza. Uma viatura diária, né, velho? Pra levar a vítima embora pra casa. Mano, pegamos o cara bem de frente ali, velho. Citizens report, shots fired in Great Chaparral. All available units respond. 8 indivíduos, tá. Bora lá, velho. Bom, acabamos de receber uma ocorrência aí. Tem 8 indivíduos trocando tiro aqui, velho, na região. Vamos encostar lá, velho. Mais 3 viaturas estão indo atender a ocorrência também, velho. Vamos encostar aí no apoio, velho. Ih, blazão. Tá fazendo um break dance. Eita, velho. Bora, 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 bora. Deixa os caras se matando, né? A gente acompanha de longe. Ó, chegou mais uma viatura do tático e 2 viaturas de área aí. Boa, agora a gente aproxima, velho. Vamos com cautela aí. O helicóptero da PM também veio dar um apoio aí. Beleza, velho. Provavelmente foi um acerto de gangue aqui, né, velho? Olha os blazão aí, velho. Ficar tudo sem vocês para choque. Uma do tático, 2 de área, né, velho? E a gente tá querendo um apoio também. Boa. Deixar os corpos aí, não tem nada pra gente fazer, né, mano? E seguir aí no patrulhamento, pessoal. Bela ocorrência, velho. A gente só acompanhou de longe aí. Tático. Attention all units. Units respond code 2. In Great Chaparral. Pessoa perdida, velho. Tá, bora lá, vai. Não ocorrência pro tático não, mas vamos atender aí, pessoal. Estamos perto aí do local, né, velho? Tá uma pessoa perdida aqui nas montanhas, velho. Vamos dar um apoio aí, né? Opa, ó. Localizamos já, hein? Ele veio estar lançando flare ali. Legal, mano, essa ocorrência. A pessoa parece desorientada. Nossa, tomara que não exploda aqui, né, velho? E aí, cidadão, tudo bem, mano? O que é que houve aí? Tá, o veículo dele aí tá danificado, pessoal.
Vamos conduzir ele pra casa aí, tranquilo, velho. Devia estar desorientado aí. Vem, cara, entra aí na viatura, vai. Ué, a gente vai ter que conduzir no carro dele, não entendi, velho. Não, o carro tá zoado mesmo. Vem, cara. Solta esse flare aí, véi. Beleza, agora ele vai. Bora, cara, entra aí, mano. É, mano, tá meio bugado a ocorrência, né, velho? Enfim, pessoal, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Se você der like, até o próximo, hein? Vamos fazer uma busca aqui nesse veículo, velho. Ver se não tem nada ilícito aí. We have in Pillbox Hill.